Bom dia, pessoal. Boa tarde ou boa noite, quando você estiver vendo esse vídeo aí, ó. Mais um cita aqui pra vender, pessoal. Bastante água dentro, ó. Veja aí, ó. Veja a quantidade de água que passa nesse cita aí, ó. O rio passa dentro, água corrente o ano todo, pessoal. Vamos aí. Água corrente o ano todo aqui no sítio. Vocês podem ver. E água até o tempo da sequidão, né? E mesmo assim a água tá correndo. E faz parte do cita. É 2 hectares de terra, pessoal. 2 hectares de terra, 20 mil metros quadrados. Amago, Pernambuco, sítio Água Doce. Tudo isso aí faz parte do sítio. Você está vendo aí, ó. Vou mostrar para vocês aí, ó. O sítio pega aí, pessoal, é. Pega desse pé de joá aí, onde eu tô, ia para A. E pega assim, subindo para cima. Eu vou mostrar para vocês, pessoal, o sítio. Um sítio muito bom, com bastante água dentro. Veja aí, riqueza. A riqueza é a água, vamos aí. É de inverno a verão, assim, ó. A água dentro do sítio, ó. Para um sítio com bastante água, é esse aí. O menino tá pedindo aí 90 mil reais nesse sítio. A água corrente o ano todo aí, ó. Como vocês podem ver, ó. O ano todo, pessoal. Como vocês podem ver. Sítio muito bom aí, ó. Pega o rio. E faz parte. Esse rio faz parte da propriedade. Essa parte aí, ó. Tá pra você fazer ainda. Essa parte aí já botou a máquina. Ele tá pedindo 90 mil, pessoal. Mas tem um preço para negociar, viu? Eu vou deixar o contato aqui na descrição do vídeo. É um sítio bom, pessoal, um sítio bom. Um sítio com água, né? Você não vai sofrer com água, não. Você pode ver, agora não tá no verão, né? Tá no tempo da estiagem. Mas mesmo assim, ó. Ai, isso aí, ó. Água, e tá aí, ó. Aí eu vou deixar o contato aqui na descrição do vídeo aí, pessoal. Vou mostrar um pouco do sítio pra vocês também. Quem tiver interessado em comprar, né? É uma riqueza. Veja aí, ó. É uma riqueza. Ele botou a mão aí pra fazer. Mas depois acabou desistindo. Resolveu vender, né? Aí tá pedindo 90 mil, mas tem um preço de vender. Isso é a pedida, né? 90 mil reais aí. Nidio e tá lá de terra. A riqueza e a água. Mas tem um pedaço de vagem boa. Essa vajada aí, ó. A água dentro à vontade. É um sítio pra você ficar sossegado com água. Dá pra você fazer criatório de peixe. Dá pra fazer várias coisas. E água tem. Plantação. Se você quiser fazer uma plantação aí de milho, de apim. E você quiser fazer, e faz, pessoal, nesse sítio. O sítio dele, né? 2 hectares de terra. Dá 20 mil metros quadrados, né? É, eu vou deixar o contato dele na seção do vídeo aí. Essa parte, eu tô a máquina pra fazer. Não, vocês podem ver, faça somente passar o trator cortando. Você vai passar o trator cortando aí, ó. E fazer plantação, né? Fazer plantação aí, ó. O rio é ali embaixo. Fazer plantação. Isso é a máquina de sobra dentro do dia, pessoal. Um dia e não passa, e tem um dia a máquina desobre tudo. Fica a 500 metros, pessoal, para pegar a pé 95 em água doce. 500 metros, viu? Você vai rodar uns 300 metros em terra batida e o resto é asfalto, viu? A estrada passa aí em cima. Eu vou mostrar para vocês aí do ponto mais alto terreno para vocês verem onde a estrada passa. Pertinho da pé 95, sentido água gol. Essa agridada é a agridada de Amago, Pernambuco. Sítio Água Doce de cima. Viu? É um terreno bom, pessoal. E tem água, né? Se tiver no água, tem riqueza, né? Você pode ver. Está no tempo da sequidão. Você pode ver a paisagem. Está tudo seca já. Mas mesmo assim, tá, o rio está correndo água. É o ano todo. O rio corre água o ano todo. É pegando o rio. A estrada passa ali em cima, pessoal. As aí não dá pra vocês verem, não. É a comunidade de Água Doce. Essa comunidade de Água Doce. Deixa eu puxar um pouco do zoom pra vocês verem aí. Comunidade de Água Doce. Água Doce de cima, hum? Deixa eu tentar uma próxima da comunidade de Água Doce aqui, ó. É onde passa a pé 95. Dá até pra ver os arros passando aqui em cima. Deixa eu ver se dá pra ver os arros. Lá na peixe, lá em cima. É pertinho da pé 95. Bem pertinho. 500 metros, né? Tá aí os arros passarí. Os arros passarí, a estrada. Passando, né? E o asfalto é logo ali na frente, pessoal. Às vezes já começa o asfalto, né? Assamento da humanidade. E ali tem, tudo ali. E não é um lugar esquisitão. Tem várias asas aí dos vizinhos na frente. É um sítio muito bom. Pra você fazer também, né? Fazer essa outra parte que falta aí, ó. Eu vou mostrar aí embaixo pra vocês verem. E essa parte é a parte que falta de subindo do mato, né? Falta ainda
Quem for comprar tem que botar a máquina pra desmatar esse pedaço. Eu vou mostrar pra você ali debaixo, a outra parte aqui, a parte da vagem aqui, pegando o rio aqui, ó. Pra vocês verem, ó. Tem asa ali na frente, né? Vocês podem ver. Ali já uma unidade de água doce de cima. E perto dessa maru, pessoal. Viu? É um sítio bom. Tava te vendo. Isso de fazer um sítio desse. Tava pegando. Num sítio desse. Fazendo ele todinho, apertando apim. Ou fazendo plantação de milho verde. Ou de feijão. Se você quiser plantar, e dá, pessoal. A terra é boa. Uma terra boa. E tem água, né? Tem água em tudo. Se agora é o tempo da seca, tá, a água tá horrendo, vocês viram? E no tempo das enchentes. Aí é uma passagem molhada, né? Não tá horrendo, é água. No tempo da enchente, é bastante água ali, viu? Essa parte toda é pra fazer, pessoal. É. Botar a máquina aí pra fazer, né? Deixa eu mostrar a parte aí de baixo pra vocês. A parte que eu não mostrei ainda. Se você estiver interessado, ligar para negociar o whey. Tá pedindo 90 mil. Deixa eu mirar aqui para frente para mostrar para vocês aí a outra parte aqui. Eu gosto de mostrar porque quem for comprar vai ficar sabendo, né, pessoal? Vai ficar sabendo aí. Da realidade. Quem for visitar também, né? Se for vir dar uma visitadinha no sítio. Deixa eu ir para a parte aqui da... Da divisão aí onde pega ali. Tem uma baixada. Deixa eu pegar essa aqui pra vocês verem. Pegar esse pedaço de mato. Vou pegar ali a parte que não mostrei pra vocês ainda. E aí, pessoal, dá pra você fazer uma açuda aqui também, ó. Nessa baixadinha. Aí dá pra você botar água do rio pra ir, ó. Fazer criação de peixe, né? Aí, ó. Nessa parte eu tô indo pra vocês verem aí, ó. Já é uma açuda. Já é uma açuda. Até água tem, ó. É só você botar a máquina para aprofundar e maia. Botar a máquina para aprofundar. E meter a água do rio. É pertinho aqui, ó. O rio é bem pertinho, ó. A 100 metros aí o rio passa. Você bota a água para A. Dá para fazer criação de peixe aí, ó. Criação de peixe. Eu vou pegar a pasta aí, pessoal. Mostrar para vocês a divisão. Vou pegar esse pedaço de mata aí para mostrar a pasta da divisão para vocês ficarem sabendo. Bom, pessoal. O giro do sítio giga aí, ó. Pega até lá em cima na vergonha, passa lá em cima, pegando assim, ó. Indo assim, ó, pegando o guimpeio lá onde eu passei, ó, mostrando pra vocês. Pra pegar aí, ó. Onde a rota aí é a passagem molhada, onde tem a água corrente aqui, né? Tem essa baixada boa, essa vajada boa. Veja aí, ó. A gente vai interessado. Eu vou deixar o contato aqui na descrição do vídeo, pessoal. É só você ligar pra negociar. Eu já falei os preços tudo certinho. Essa parte é só você botar a máquina. Isso aí tá fácil de resolver. Você bota a máquina aí. O rio já é aí, ó. O rio passa aí, ó. Aí essa é a água. Você vai ter água para você fazer o que você quiser. E água, olha a idade, água doce. Olha lá. Isso aí, pessoal, onde você tá vendo esse verde aí, ó. É o poço, a parte funda, né? A parte mais funda do rio, né? E tá coberto de pasta. Tá pra sua criação de peixe também aí, ó. Muito bom sítio. A gente vai interessado e ligar pra negociar o ele. Deixa o contato aí na descrição do vídeo aí. Até a próxima aí, se Deus quiser. Um forte abraço a todos vocês. Valeu, pessoal.